E aí galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje eu vou falar para todos vocês onde e como assistir o filme de Dragon Ball Super Hero gratuitamente. É isso mesmo, para você assistir agora. Mas para vocês entenderem galera toda essa história, eu peço que vocês fiquem até o final do vídeo. Desde já deixa seu like e se inscreva no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Lembrando galera, você aí que não é inscrito no canal do Buck, se inscreva que quando eu bater 40 mil inscritos, eu vou fazer uma divulgação em massa aí de todas as pessoas que têm um canal no YouTube, assim como eu, independente do seu conteúdo e seus inscritos. Vai ser simples, você aí se inscreve, ativa o sininho e aí não perca mais nenhum vídeo aqui do canal. Porque quando eu bater 40 mil inscritos, eu vou fazer um vídeo específico perguntando quem quer ser divulgado, a pessoa vai comentar e aí eu faço aí um especial depois de 40 mil inscritos. Divulgando essas pessoas. E galera, me ajudem com like, que o like vai estar me ajudando a divulgar esse vídeo para outras pessoas, tanto o pessoal que é inscrito no canal, tanto as pessoas que não são inscritas aí no canal do Buck. E lembrando, você que é inscrito, verifica se o sininho está ativado. Infelizmente o YouTube ele notifica as pessoas, mas aí às vezes sai aí o sininho, então verifica se o sininho está ativado, você que é inscrito aqui no canal, beleza? E na descrição eu vou deixar aí meu Instagram, que é arroba canal do Buck, tudo junto. E também abaixo o meu Instagram pessoal, que é arroba underline Gleison Rodrigues. E abaixo o meu grupo também do WhatsApp do canal do Buck. Lá a gente tem 18 ADMs para atender a todos vocês. Com 5 grupos, galera, lá você pode fazer amigos, falar sobre animes e também divulgar o seu conteúdo. Falando tudo isso, bora começar. Bom, galera, vamos lá. Eu tenho um site e um aplicativo para passar para vocês, para assistirem aí Dragon Ball Super Hero, o filme. Mas eu tenho uma informação importantíssima antes, uma informação quentinha galera que eu trago para todos vocês. No mês de outubro será lançado na Crunchyroll aí o filme de Dragon Ball Super Hero dublado em HD perfeitamente. Como assim, Buck? Você nem ia falar assim que já tem um site ou um aplicativo disponível? Tem, mas tem legendado. Para vocês assistirem dublado em HD somente no mês de outubro. E o primeiro local que vai passar é a Crunchyroll. Mas os outros locais que tem disponível legendado em português é... O aplicativo é o Cinevision V6, eu fiz o teste galera. E também o site aí é o Sub Animes. Eu fiz o teste do aplicativo em Android, eu não sei se funciona em iOS. E se vocês aí já assistiram em outro site, outro aplicativo, também deixa nos comentários para o pessoal que aqui é inscrito no canal e está vendo esse vídeo para também saber. E outra situação galera, eles não me passaram qual seria a data aí do mês de outubro. Se digamos, se seria o dia 1º ou dia 30, dia 31, enfim, eles não me passaram. Somente seria aí, no caso, no mês de outubro. E lembrando que a Crunchyroll ele tem aí toda quinta-feira, a quinta-feira da dublagem. Geralmente essa listagem eles disponibilizam aí bem no final do mês, digamos assim, lá pro dia 28, 29 de setembro. Então já vamos ficar ligados. E lembrando também, esse mês de setembro, a Crunchyroll aí vai disponibilizar o filme de Jujutsu Kaisen Zero, a última quinta-feira do mês de setembro. Então é uma informação importantíssima. Aí Jujutsu Kaisen Zero, no mês de setembro, no final do mês de setembro, a última quinta-feira. E aí Dragon Ball Super Hero, no mês de outubro. Aí vocês me falam, Buck, assim que sair na Crunchyroll, já vai sair em outros sites, em outros aplicativos? Galera, eles dão aí num prazo, pelo menos uns 4, 5 dias para lançar em outros sites ou aplicativos gratuitos. Um exemplo, na Crunchyroll vai passar dia 1º de outubro. Aí no caso dia 6 vai estar disponível em outros sites e outros aplicativos. Mas claro, quando estiver disponível o filme, eu passo aqui galera essa informação para todos vocês. Por isso que eu reforço, se inscreve no canal do Buck, ativa o sininho, porque eu sempre trago novidades sobre o mundo dos animes. Beleza? Então só um lembrete aí, no caso, para assistir o filme legendado em português, aí o Cinevision V6 aplicativos, site Sub Animes, S-U-B-A-N-I-M-E-S, Sub Animes, tudo junto. E na Crunchyroll vai ser lançado aí o filme de Dragon Ball Super Hero, dublado em HD perfeitamente. Tá bom, galera? Então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E antes de encerrar o vídeo, galera, vamos dar um salve para algumas pessoas que comentou no meu último vídeo. Um salve para o Denis, para o Recomeço do Zero, para o Izuku Midoriya, para o Nicho, para o VW Nerd, para o Luiz, YouTube Oficial, para o Orlando Souza, para o Dili Alves, para o King Game e para o
Tigrão Gamer. Um salve e um abraço para todos vocês. Agora sim, galera, finalizando o vídeo, agradeço imensamente a todos vocês que ficaram até o final. E como vocês já sabem, um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.